Os presidentes da Eletronorte, Eletroacre e Guascor do Brasil terão que prestar explicações à CPI das contas de luz da Câmara Federal sobre os reais motivos das altas tarifas de energia elétrica que são cobradas em Rio Branco e nas cidades do interior. O Acre deve ser o primeiro estado a ser ouvido pela Comissão Parlamentar de Inquérito. A CPI das contas de luz começou agora de fato a investigação sobre a formação dos valores das tarifas de energia elétrica na região norte. A atuação da ANEEL na autorização dos reajustes e reposicionamentos tarifários também será debatida na comissão. Os membros da CPI não entendem por que a tarifa média de energia elétrica no Brasil é maior do que em nações do chamado G7, grupo dos 7 países mais desenvolvidos do mundo. O atraso do início dos trabalhos da CPI das contas de luz se deve à manobra orquestrada pelos grandes partidos. A manobra consistiu na retirada de assinaturas para inviabilizar a comissão. Foi necessária a intervenção do Supremo Tribunal Federal para a composição do novo colegiado. Na sessão que marcou o início dos trabalhos, a CPI aprovou requerimentos dos deputados Hilderley Cordeiro e Gladson Cameli, solicitando a realização de audiência pública com os presidentes da Eletronorte, Eletroacre e Guascor do Brasil, para esclarecimentos sobre a formação de preços de energia elétrica e a sua maximização nos municípios acrianos. Importante que os deputados tenham noção da dificuldade que o Estado do Acre enfrenta. Ah, então nós temos que verificar a questão de ICMS, tá certo? De como a conta de luz, quais contas chegam para o consumidor e os preços abusivos que são cobrados. O deputado Sérgio Betecão também defendeu uma investigação minuciosa da formação de preços da energia elétrica nos 22 municípios acrianos, como forma de atender os reclamos dos consumidores. Todos nós sabemos que o preço da energia que hoje é cobrado no estado do Acre não é um preço justo. E o que nós queremos é rediscutir esse preço que hoje está sendo cobrado no Acre. Não se admite de forma alguma que o ICMS que é cobrado sobre a energia do estado do Acre seja o ICMS mais caro do nosso país.